é isso aí, doenças agudas e protocolos homeopáticos. Então, sobre o curso. O curso, ele tem 17 módulos. O módulo 1, eu vou falar um pouco sobre a introdução, um pouco sobre o nosso instituto, como foi criado, como foi fundado, qual que é o nosso papel perante a sociedade, qual que é a nossa missão perante a sociedade. Depois eu vou falar um pouquinho do contexto histórico da homeopatia, como ela surgiu, de como ela apareceu, como ela foi recebida. Esses módulos estão gratuitos, vocês podem fazer o login lá na nossa página e assistir ele quantas vezes quiserem. Ele vai ficar disponível lá mais ou menos por 6 meses. Então, se vocês quiserem, desde hoje até 6 meses, pode assistir às aulas. Essas aulas estão gravadas, pode assistir em qualquer momento que for. Essa aula de hoje eu vou deixar disponível lá também. E vou fazer questão de postar no nosso grupo aí de WhatsApp também, para vocês terem acesso a esse conteúdo no celular, né, para ficar mais fácil a visualização também. Mas vai estar tanto lá na plataforma da Hotmart e como no nosso grupo de estudos. Módulo 2 também é um módulo gratuito. Eu vou falar sobre os fundamentos da homeopatia, estou abordando os fundamentos da homeopatia, todos os princípios da homeopatia. Principalmente a lei da semelhança, né, que para mim é o carro-chefe da homeopatia, onde tudo começou. E, na verdade, todos os outros princípios da homeopatia se derivam desse princípio da semelhança, né? É fantástico. Aí eu vou falar um pouquinho sobre a abordagem homeopática, sobre os níveis de adoecimento, sobre as camadas de adoecimento, que é lindo, é um modo de adoecimento, como que a pessoa adoece. A gente vai ver que é de cima para baixo, é de um campo energético para o campo físico. Então, quando realmente aparece uma doença no nosso corpo, quando aparece uma doença física, na verdade, a gente já estava adoecido há muito tempo. E esse é um grande dos problemas da medicina de atualmente. Porque, realmente, se você não comprovar que você está doente através de um exame laboratorial, através de um exame de imagem, mesmo você tendo mesmo você percebendo que você não está legal, mesmo você percebendo que você não está dormindo direito, mesmo você percebendo que você não está descansando direito, para a visão da medicina clássica, você ainda não está doente. Você só está doente a partir do momento que a doença cristaliza na sua matéria física, cristaliza no seu corpo físico. Na homeopatia, não. Na homeopatia, você está doente quando você começa a um desequilíbrio energético. Ou começou um desequilíbrio energético, você já está doente. Já tem como tratar, já tem como fazer uma abordagem para fazer uma reestruturação dessa energia. Você não precisa deixar a doença chegar no seu ponto final, que é a materialização. A gente já começa a tratar muito antes. Isso eu acho perfeito. Eu acho a coisa mais linda do mundo. Tem uma aula enorme falando sobre esses princípios, sobre esse modo de adoecimento. Depois eu vou falar também sobre as maneiras que a gente tem de utilizar a homeopatia. Vou falar um pouquinho sobre sal de Schusley, que é uma ferramenta fantástica de tratamento com medicamento homeopático. Alguns nem consideram sal de Schusley como um medicamento, consideram como uma nutrição celular. Mas é uma realidade, é uma forma de se tratar. Nas escolas que formam especialistas, eles não dão esse conhecimento sobre sal de Schusler, mas vocês vão ver nos protocolos Banerjee, o Banerjee ele usa e abusa de sal de Schusler. E eu acho fantástico que o princípio do sal de Schusler é muito bacana, é que ele vai na essência, que ele vai corrigir um defeito celular, um defeito bioquímico. Então, dependendo de onde você estiver estudando sal de Schusler, antes eles chamavam medicamentos bioquímicos de Schusler, justamente por isso, porque ele tem um efeito bioquímico, ele tem um efeito na mitocôndria, ali a nível celular. Por determinado fator, a célula para de absorver um determinado sal mineral, determinado. Só um minutinho, gente. Uma determinada nutrição.
E o sal de Schussler, ele entra aí, justamente para corrigir esse efeito, para corrigir essa condição. Eu adoro, e eu fiquei muito feliz do Banerji também utilizar essa forma de tratamento e evidenciar ela. Praticamente quase todos os protocolos que eu vou passar para vocês têm o sal de Schuss ali constitucional para poder regenerar uma célula, para poder fazer a célula voltar ao seu equilíbrio, ao seu estado normal. Depois, eu vou falar um pouquinho sobre nosódico, que é a outra forma de tratamento. Vou falar um pouquinho sobre bioterápicos. Vou falar um pouquinho sobre doenças agudas, que é uma parte da homeopatia em que eu me dediquei muito ao estudo. Todos os meus trabalhos de conclusão de curso, eu fiz sobre doenças agudas porque eu achei uma matéria muito complicada. A visão do Hahnemann teve desse processo de adoecimento, do caminho que a doença tem para percorrer, é genial, é fantástico, só que é muito difícil. As interpretações que a gente tem aí na literatura a respeito de doenças crônicas, ao invés de esclarecer, acaba confundindo mais. Então eu fiz um trabalho muito grande, cerca de 2 anos, sobre doenças crônicas. E eu não falar que eu entendi, não entendi. Mas clareou um pouco, e o pouco que clareou, eu passo ele para frente nas minhas aulas, e aqui também nesse nosso curso eu vou abordar muito sobre doenças crônicas, que para mim não tem como você fazer nenhum tipo de tratamento se você não tratar a doença crônica que está por trás. E é legal que o processo de cronicidade da homeopatia, ele combina, ele acasala com vários outros tipos de medicinas integrativas, de terapias integrativas e complementares. O processo de adoecimento crônico da homeopatia, ele fala a mesma linguagem da constelação familiar, do tetra-healing, de todas as outras terapias. Né? A Flávia está fazendo um curso aí que está abordando todos esses conceitos que ela está trazendo para a nossa realidade, todas essas visões dessas outras terapias, o modo como elas se convergem ao tratamento, e a doença crônica, ela acasala muito com esse tipo de pensamento. É fantástico, eu amo. Né? Depois eu vou dar uma aula falando sobre qual que é o problema que a homeopatia está passando hoje. O que que faz a homeopatia não ter essa confiança toda perante a medicina clássica? Né? Quais que são as suas limitações? Vou falar um pouquinho das limitações da homeopatia e sobre os protocolos Banerji. Aí vai ser o restante do curso. Esses módulos estão gratuitos. Aconselho todo mundo lá fazer a sua inscrição, é rapidinho. Né? Tem a opção lá embaixo, lá, na hora que abrir, vai ter a opção lá das pessoas que já compraram o curso, para poder entrar no curso. E aí embaixo vai ser esse módulo gratuito. Só clicar ali, eles vão pedir para você colocar um e-mail e uma senha, vocês vão cadastrar a senha na hora. Aí a plataforma Hotmart vai encaminhar um e-mail para você confirmar. Aí você entra lá na sua caixa de e-mail, olha se ela não foi para o spam, geralmente ela entra na caixa de entrada mesmo. Vai, só clique em confirmar. Automaticamente eles já te redirecionam para a nossa plataforma, para o nosso banco de dados. E aí vai ter todo esse conteúdo aí liberado, com todas as aulas para vocês assistirem, ou no computador, ou no celular, no horário que for mais conveniente para vocês. Os outros módulos, aí depois, o módulo 3, aí a gente começa a tratar um pouquinho realmente sobre os protocolos. Aí, no módulo 3, eu vou falar sobre protocolos de primeira infância. Esse módulo é fantástico, né? Principalmente para quem tem filho pequeno, de recém-nascido até na primeira infância. Vou falar sobre febre, vou falar sobre hipertensão arterial, não é da primeira infância, mas ela está nesse módulo aí por causa da linha de raciocínio que tem a hipertensão arterial, que eu fiz uma combinação com a febre, que é o mesmo tipo de linha de raciocínio,
Então, eu coloquei os dois juntinhos aí só para não perder a linha de raciocínio. Cólicas de bebê, criança com dificuldade de desenvolvimento, crianças com dificuldade de apetite, medicamentos homeopáticos para ajudar a aumentar o apetite, perda de peso, transtorno de déficit de atenção e hiperatividade, que é fantástico. Assim, é um problema, é uma realidade que a gente está passando. Hoje em dia, assim, todas as crianças que estão na escola, as professoras reclamam que são hiperativas, que não estão dando conta, aconselho aos pais a levar no neuropsiquiatra, no neuropediatra. Então, é uma dificuldade muito grande. Então, assim, tem muita criança tomando Ritalina sem necessidade, e os efeitos da Ritalina são irreversíveis. As causas, as consequências dele, a curto e a longo prazo, são irreversíveis, mesmo a pessoa parando de tomar. Então, toma muito cuidado quando for dar Ritalina para o filho, ou até mesmo algumas pessoas. Teve uma época aí que estava na moda da pessoa tomar Ritalina para estudar para um concurso. Toma muito cuidado, gente, muito cuidado. São medicamentos que não dá para brincar e realmente não dá para reverter as causas do efeito da Ritalina. Depois eu vou falar um pouquinho sobre autismo, que é fantástico o que a homeopatia pode fazer para uma criança autista, para uma pessoa, para a família que está passando por essa condição. Não adianta a gente fechar o olho, porque o espectro autista ele está crescendo muito. Tem uma pesquisa aí que fala que em 2050, há um tempo atrás, era um autista para, se eu não me engano, 1.000 pessoas nascidas, vivas. Em 2050, nós já estamos praticamente em 2020, ou seja, nossos netos, né? Nossos netos, para cada uma pessoa, uma vai ser autista. Então, se a gente não tem ninguém na nossa família, que eu acho que hoje em dia já não é muito comum, eu acho que quase toda a família já tem algum parente que tem alguém que tem um espectro autista, algum primo, algum sobrinho, né? Então, essa forma da homeopatia abordar o autismo é muito bacana. A gente já teve vários e vários e vários relatos, vários tratamentos que a gente auxiliou a fazer com a homeopatia, com o protocolo Banerj, que a resposta foi incrível, foi muito alta, foi muito rápida. A mãe ficou muito aliviada com o desenvolvimento da criança, né? Da criança poder rir, da criança poder olhar, da poder voltar a interagir com o mundo, com a família, com os pais. Abraçar, beijar, é muito bonito. Né? Falar sobre diarreia, prisão de ventre. Depois do módulo 4, aí eu já vou abordar outros tipos de transtornos gastrointestinais. Então, doenças do refluxo, doenças gastrointestinais, dispepsia, náusea, vômitos, azia, queimação, cólicos no cólico, giardias, outras parasitoses também, como é feito o tratamento homeopático. Só um minutinho, deixa eu ver aqui o chat. Favor enviar os protocolos no e-mail. Esse tratamento serve tanto para casos agudos quanto crônicos? Sim, servem sim. Principalmente diabetes, principalmente hipertensão. Tem uma resposta muito boa. Tem momento que está picotando o áudio. Ok. E aí, pessoal, depois, no final do quarto módulo, eu sempre vou liberar dois módulos por semana. Então, para essa semana, hoje já foi liberado o módulo 1 e 2. Semana que vem vai ser liberado o módulo 3 e 4. Por que que eu preferi liberar os módulos aos poucos? Justamente para a pessoa estudar um módulo antes de passar para o outro. Porque a tendência dos módulos é que a gravidade vai se tornando um pouquinho mais complexa. Então, eu peguei algumas condições mais simples de ser tratada e vou finalizar o curso com depressão, com Alzheimer, que são condições mais psíquicas, mais mentais, que envolvem uma abordagem, um raciocínio diferente desse primeiro contexto.
É por isso que eu estou liberando aos poucos, para que a pessoa não fique tentada a buscar uma condição lá na frente sem ter um preparo para poder utilizar aquilo ali. Então, sempre depois de 4 módulos, eu vou fazer outra aula ao vivo, igual estou fazendo hoje, para explicar, para poder tirar dúvida, para apontar as consequências, apontar as congruências que tem naqueles medicamentos, os medicamentos que se repetem, né? E ajudar a vocês a montar um protocolo. Porque o objetivo do curso não é fazer essa formatação, falar assim, ó, é assim que vocês têm que fazer, é dessa forma que vocês têm que prescrever, é dessa forma que tem que ser utilizado. Não, é montar uma linha de raciocínio. É falar assim, qual o protocolo, quais medicamentos eu poderia para fazer um protocolo, sei lá, fazer um complexo para essa condição. Então, vocês começam a ter uma linha de raciocínio baseada nesse estudo, baseada nessa forma de utilizar a homeopatia, nesses medicamentos que são utilizados para cada condição. É muito bacana e é muito fácil. Vocês vão ver que ali por volta do quinto, do sexto módulo, né, que depois que a gente vai ver muitos medicamentos, a gente vai estudar medicamento por medicamento, então você já começa a ter uma noção. Eu falei assim, ah, então isso eu vou pegar aquele medicamento, aquele outro, colocar. É muito bacana, né? É muito prazeroso também. Depois, quinto módulo, que vai estar disponível a partir do dia 13 de março, que a gente vai dar uma semaninha aí do carnaval, né? Então, vai ter os protocolos homeopáticos para transtorno do sistema respiratório. Gripe, resfriado, bronquite, tosse, tanto tosse úmida, como tosse seca também. Coriza, pneumonia, rinite, soluços, tudo que envolva pulmão, a gente vai estar envolto com esses protocolos. O sexto módulo, a gente vai falar sobre problemas de pele. Então, vitiligo, acne, eczema, herpes, verruga, alopécia, né, feridas. Eu gosto de falar muito também da úlcera varicosa, formas de tratar a úlcera varicosa, é bem bacana. Qualquer condição que envolva a pele, a gente vai falar no módulo 6. Módulo 7, protocolos homeopáticos para tratamento de transtornos visuais e auditivos. Otite com inflamação, com infecção, sem infecção. Vou falar um pouquinho sobre conjuntivite, da criocistite também, todos os medicamentos e qualquer tipo de conjuntivite bacteriana, conjuntivite viral, conjuntivite alérgica, ou conjuntivite do sol mesmo, aquela conjuntivite de praia, que você fica exposto à radiação solar ali muito tempo, depois sai com o olho ardendo, ou que foi na piscina, a gente vai ter formas de tratar. E como que é feito esse tratamento, a gente vai abordar. Módulo 8, fala um pouquinho sobre protocolos para tratamento de transtornos ocasionados pelo frio, pelo calor, e todos os transtornos que envolvem dor, que envolvem inflamação. Então, inflamação de garganta, cachumba, faringite, enxaqueca, sinusite, neuralgia do trigêmeo. Fala um pouquinho sobre hemorroida, fissura anal, prolapso retal. E os transtornos ocasionados pelo frio, né? Aqui volta um pouquinho o otite também, qualquer transtorno provocado pelo frio a gente vai saber tratar e pelo calor também. Depois, no dia 26, uma aula ao vivo para recapitular todos esses módulos, para tirar a dúvida novamente. Módulo 9, fala um pouquinho sobre queimadura, tratamento homeopático para dengue, para H1N1, para malária, para qualquer distúrbio musculoesquelético, para controle de ácido úrico, para reumatismo, tanto reumatismo por excesso de ácido úrico, como pelo fator reumatoide, né? A gente vai ver a diferençazinha, como que é feito, estudar seus protocolos. Módulo 10, a partir do dia 27, protocolos homeopáticos para tratamento dos transtornos do rim. Aí aqui eu vou começar a abordar como
eu abordei um pouquinho o pulmão, aqui eu vou abordar o rim, doença renal, cálculo renal, labirintite, enjoo de viagem, enjoo de gravidez, a insuficiência renal, insuficiência renal crônica, mais para frente a gente vai ver infecção urinária, como que vem a infecção urinária, como que é feita, como se desencadeia uma infecção urinária, será que realmente a infecção urinária ela é causada por uma bactéria, é a bactéria que causa a infecção urinária, ou é a nossa condição do corpo que não está sustentando algum desequilíbrio e aparece uma infecção urinária. Como que é a homeopatia para tratar a infecção urinária? E é interessante que tem um trabalho de uma professora minha da Unicamp, da Unicamp, São Paulo. Da USP de São Paulo, que ela fez um tratado, ela fez uma pesquisa, eu não sei se é de doutorado, de mestrado, e mostrando através da codificação ali das celulares, o efeito do medicamento homeopático sobre o tratamento de infecção urinária. Ela mostrou ali a presença dos linfócitos, como o tanto que aumentou significativamente após a pessoa utilizar o tratamento urinário, e como que ele fez, qual foi o efeito imunológico dele. Trabalho muito bacana, muito legal. Isso serve para evidenciar o conteúdo homeopático, serve para evidenciar a homeopatia como realmente uma forma de tratamento científica e não completamente ocasional, né? Igual a medicina fala dela. Módulo 11, mas já para abril, dia 3 de abril, que vai estar disponível. Aí eu vou falar um pouquinho de protocolos homeopáticos para tratamento de transtorno de sinusite, colesterol, hipercolesterolemia, tireoide, diabetes, colites. Aí mais processos inflamatórios e acumulativos, né? Então, sinusite, hipotireoidismo, diabetes, urbra trombocitênica, que é uma condição imunológica, é uma doença autoimune, onde a plaqueta, a pessoa tem um processo de malformação de plaqueta. Então, ela tem muita hemorragia, E a homeopatia, ela consegue ajudar bastante essa condição, essas pessoas, colite. Aí, na aula do módulo dia 12, que também vai estar liberado no dia 3 de abril, a gente vai falar um pouquinho sobre cistite, vaginite, infecção do trato urinário, síndrome da tensão pré-menstrual, dismenorreia, hemorragia uterina, endometriose, miomas uterinos, fibroadenoma da mama, abscesso da mama, principalmente para quem está amamentando. Né? A homeopatia é uma terapia muito segura para a gestante, é muito segura para quem está passando pela primeira infância, para quem está amamentando. Menopausa e dificuldades de fertilização, infertilidade, tanto para homem quanto para mulher. É um módulo muito bacana e abrange muita condição de doenças mais ligadas ao aparelho reprodutor, tanto masculino quanto feminino. É muito legal. Depois, no dia 9 de abril, eu venho novamente ao vivo, tirando todas as dúvidas referentes ao módulo 9, 10, 11, 12. E trazendo outras curiosidades também que porventura vieram a aparecer, que não está registrado na aula. Módulo 13, dia 10 de abril, todos vão ser quarta-feira, todos vão estar liberados na quarta-feira e as aulas ao vivo vão ser na terça-feira. Sempre vai estar liberado, na próxima terça vai ter a aula. Esse módulo são protocolos homeopáticos para tratamento de tuberculose, tanto pulmonar quanto dos ossos, da articulação, apendicite tanto aguda quanto crônica. Aqui a gente não tem muito costume de tratar apendicite, né? Sempre quando começa a ter algum probleminha, mais é cirúrgico, mas na Índia eles tratam o apendicite. Teve uma resposta muito legal, muito interessante. A síndrome do túnel do carpo, AVC,
linfedema, erisipela, trombose e úlcera venosa. Na aula 18, módulo 14, a gente vai falar sobre protocolos de tratamento para transtornos do rim e do aparelho digestório. Então, aqui vai entrar neoplasia do fígado, benigna do fígado, doença do fígado, hepatites, cirrose, coletíase, diverticulite, gastrite, gastropatia, úlceras pépticas. Todas essas condições, tanto do aqui vai envolver um pouquinho de fígado, um pouquinho de rim e um pouquinho de estômago. É bem interessante, muito legal. Aula 15, módulo 15, aula 19, aí eu vou falar um pouquinho sobre osteoporose, osteomielite, pancreatite, hiperplasia da próstata, ombro congelado, que é a capsulite adesiva, epicondilite lateral, lúpus e incontinência urinária. No módulo 16, vou falar sobre traumas, aí aqui já começa, o módulo 16 já é um pouco mais psíquico-mental. Então, é traumas psíquicos, né? Não é traumas físicos, traumas mais psíquicos, doença de Alzheimer, paralisia cerebral, paralisia, outro tipo de paralisia, depressão, delírio, demência, epilepsia, mal de Parkinson e exposição à radiação, alguma condição de quimioterapia, radioterapia, que também dá para a gente acasalar com a miopatia. O módulo 17 é mais para agradecimento, é mais uma despedida mesmo. E depois, no dia 23, eu volto para a gente finalizar o curso.